O que é intoxicação alimentar? É uma condição que surge após o consumo de alimentos contaminados por patógenos ou micro-organismos nocivos ao nosso organismo, como bactérias, parasitas e vírus. Esses patógenos são encontrados em alimentos como carne crua, ovos, leites não pasteurizados, vegetais e água não filtrada, ou durante o preparo, conservação e armazenamento dos alimentos. Um dos principais fatores para a disseminação desses micro-organismos em nossos alimentos pode estar passando despercebido por profissionais do ramo da alimentação ou cozinheiros caseiros. Estou falando sobre a zona de perigo, na qual os micro-organismos se multiplicam entre temperaturas de 4 graus Celsius e 60 graus Celsius. Alimentos deixados nesse intervalo de temperatura promovem a multiplicação dos micro-organismos, o que irá causar a intoxicação alimentar. É importante dizer que manter os alimentos fora dessa faixa da zona de perigo o maior tempo possível, durante todas as etapas de preparação, serviço e venda de alimentos, é a maneira mais segura de evitar surtos de infecção alimentar. Imagine que após os vegetais, leites ou carnes, após o seu processamento, passam por acondicionamento, transporte, recebimento, armazenamento e preparo para finalmente serem consumidos. O controle da temperatura e o tempo em que os alimentos são mantidos em todas as etapas devem ser rigorosamente monitorados. Nos restaurantes, a maioria dos alimentos são preparados com antecedência para serem refrigerados por alguns dias e reaquecidos para serem servidos. Ou você ainda acredita que nesses estabelecimentos tudo foi feito na hora só para você? Quando refrigerados abaixo de 4 graus Celsius, os micro-organismos têm sua velocidade de multiplicação reduzida. Quando o alimento está no congelador abaixo de menos 18 graus Celsius, esses micro-organismos ficam inativos, como se estivessem congelados. Assim, quanto mais baixa a temperatura, mais lentamente ocorrerá as atividades desses patógenos. Em temperaturas acima de 60 graus Celsius, também há a redução da velocidade de multiplicação dos micro-organismos. Mas são totalmente eliminados quando os alimentos atingem 70 graus Celsius. Para isso, utilize sempre um termômetro digital calibrado. Insira a sonda do termômetro na parte mais grossa ou no centro do alimento por pelo menos 15 segundos para fazer a leitura. Nos restaurantes, bares e lanchonetes, as preparações frias como saladas, sobremesas e comida oriental crua podem ficar expostas em temperatura igual ou inferior a 4 graus Celsius por no máximo 2 horas. As preparações quentes devem ser mantidas em temperatura maior que 60 graus Celsius por no máximo 6 horas. Nunca descongele alimentos em temperatura ambiente, pois à medida que o alimento vai descongelando, o seu exterior irá atingir a zona de perigo, permitindo que as bactérias se multipliquem. Descongele alimentos na geladeira a 4 graus Celsius. Apesar de ser um método lento, pode demorar um dia ou mais, entretanto, é o mais seguro. Você também pode descongelar em água corrente fria, acondicionando o alimento em recipiente fundo o suficiente para que a água, também a 4 graus Celsius, cubra todo o alimento e esteja sempre circulando. Descongele alimentos em porções pequenas, diretamente na panela, como parte do processo de cozimento contínuo. Ou utilize o micro-ondas, lembrando que descongelar ingredientes grandes utilizando esse processo não é eficaz.